que eu e meu amigo nós tivemos a idiota ideia de cortar o cabelo no Marrocos, que vai ficar uma merda. Olha como é que tá bom, ó. Tá grande, tá feio, mas eu tenho certeza, não, dele tá melhor, o meu tá feio. Eu teria que cortar antes de vir pra cá, mas eu esqueci. Olha o naipe. 4 euros, vamos lá. Que pariu, o cara cortou muito bem. Tem que fazer atrás da cabeça. Mostra, pode mostrar. Uou, Rodrigo. Cortei meu cabelo em Marrocos, o cara cortou muito bem. Olha, não, mas ó, vou falar uma coisa, o cara arrancou um pedaço aqui, ó. Não, é minha falha. Não, é a falha natural aqui, ó, dele. Aqui é a falha. É. Não. Aqui lá, ele tem uma falha. É, não, beleza. Uma falha natural. Não, o cara cortou muito bem, olha. Por falar nisso, nunca ande com uma câmera nas ruas na Medina de Marrocos, que é muito perigoso. Então é rapidinho, cortou bem, tá bom, falou, tchau, tchau.